guarda pertenceu ao brigadeiro João Manuel Alcior, tenente coronel de cavalaria, Diego Pipe Lorenzoni. Recebo a espada que pertenceu ao brigadeiro João Manuel. Prometo honrá-la sob meu comando. A vida é feita de ciclos. Para se chegar a algum lugar, para começar em algum lugar, você deve terminar em algum lugar. E isso não significa que seja o fim, mas um novo começo. Estou grato por ter recebido tão nobre missão e por estarmos todos aqui com saúde. A todos os oficiais, subtenentes e sargentos, cabos e soldados, homens e mulheres, deixo aqui a minha mais vibrante continência. Daiane, minha esposa, com quem a vida compartilho por mais de 20 anos. Fico o meu maior agradecimento. Senhores, a partir de agora não estarei levando ao lado esquerdo do meu uniforme o nome da unidade, mas o regimento continuará no meu coração e em minha eterna lembrança por tudo que aqui vivi e pelo feliz cumprimento da missão deste carrão da Fronteira Oeste. Agora é chegada a hora de lançar-se e mais um ataque. Retornar à Escola Marechal Castelo Branco, na Praia Vermelha, desta feita para frequentar o curso de Política, Estratégia e Alta Administração do Exército em decorrência de exitoso e criterioso processo seletivo. Foi uma honra estar ao lado dos senhores em todos os momentos que tivemos oportunidade de lutar juntos. Ah, só! Em defesa da pátria, Brasil! Entrego o comando do 2º Regimento de Cavalaria Mecanizado, Regimento João Manuel, ao senhor Tenente Coronel de Cavalaria, Diego Pipe Lorenzoni. Assumo o comando do 2º Regimento de Cavalaria Mecanizado, Regimento João Manuel.